Desde pequeno, Ronaldo sonhou em desbravar mundos e se comunicar com ETs. Com um presente do espaço, decidiu se tornar um grande inventor. Alô? Tem alguém aí? Um grande inventor? Ainda não. Mas o acampamento intergaláctico é sua grande chance. Estão prontos para se tornarem cientistas de verdade, como Einstein ou o Homem de Ferro? Doutor Hélio, o Homem de Ferro não existe. Jura? Você se mexe? Até que Ronaldo descobre um vilão que irá atrapalhar os seus sonhos. A gente precisa focar em vencer a competição. Aí vamos virar cientista de verdade e só assim vamos conseguir provar a existência de ETs. Você tem razão. Você vai me ajudar a desvendar o mistério do ET. Os dois irmãos terão que chamar a turma toda. Talvez vocês não acreditem, mas nós descobrimos que o Hélio do acampamento, na verdade, é um ET. Para defender o planeta Terra de um vilão poderoso. Acampamento Intergaláctico, 22 de setembro nos cinemas. Tudo bem, doutor Hélio? Tudo bem. Vocês me dão licença, mas a galáxia tá, ó, me chamando.